O Bitec Pague Menos é uma extensão para o Google Chrome, Firefox e Opera que vai te ajudar a encontrar os melhores preços na internet, além de ter testador de cupom automático e diversos outros recursos para te ajudar a economizar no seu dia a dia. Aproveita e instala aí, o link está na descrição. Meus queridos e queridas, é o seguinte, gente, notícia de última hora aqui em relação à Xiaomi e a coisa bombástica. Então, se você conhece pessoas que têm Xiaomi, já encaminha esse vídeo, já compartilha, porque é importante que todo mundo que tem os produtos da Xiaomi já fiquem sabendo disso, né? Celulares da Xiaomi, principalmente. A Xiaomi foi inclusa na lista negra de empresas chinesas do governo americano. O que, que significa isso? O Trump, na data de ontem, no dia 14, incluiu a Xiaomi e mais acho que 8 empresas na lista negra de empresas que não podem ter relações comerciais com os Estados Unidos. O que, que significa isso, Becker? Sabe a Huawei, que está tendo vários problemas, que começou a ser, digamos, a ter esses atritos com os Estados Unidos e veio perdendo várias coisas? Não pode mais ter Play Store, ela não pode mais utilizar a arquitetura da ARM, ela não pode utilizar patentes americanas, né? Basicamente, é nesse pacote que a Xiaomi foi colocada. Antes de você desesperar, calma, vamos falar melhor sobre o assunto, porque existem possibilidades de que isso seja revertido, né? O Biden, que é o novo presidente americano que vai assumir, a gente não sabe como ele vai tratar esta política que estava sendo feita pelo Donald Trump. Mas há tempos, gente, eu venho falando sobre isso. Eu vejo muita gente, quando eu faço os vídeos, no comentário falando assim, é isso mesmo, essas empresas chinesas, comunista, não sei o quê. Mas muita gente esquece que a Xiaomi é uma empresa chinesa e as pessoas apontam o dedo desde que não afete o que ela usa, né? E muita gente aqui no Brasil tem Xiaomi, gosta dos produtos, e agora a Xiaomi está sendo considerada uma empresa, digamos, prejudicial ao comércio dos Estados Unidos. Como que funciona essa lista aí do governo americano? Basicamente, são empresas que são consideradas ligadas à parte militar, né, do governo comunista chinês. E aí a Xiaomi já fez uma carta se defendendo, dizendo que ela segue todas as regras internacionais, que ela não é ligada à parte militar da China, e assim por diante. Eu, sinceramente, galera, já falei pra vocês que essa guerra que tá ocorrendo, esses ataques que o Donald Trump tem feito, né, à China, é muito ligado à parte comercial. Eu não vejo, a gente vê muita acusação e pouca prova. A Huawei tem sido penalizada, teve prejuízos bilionários aí, é uma empresa que ninguém mais está comprando o celular dela porque sabe que não tem mais suporte ao Google, a arquitetura de processadores ela teve que mudar, enfim, ela foi super penalizada e agora isso está chegando na Xiaomi. A gente não sabe ainda o que, que vai acontecer efetivamente, mas as empresas que são colocadas nessa lista, empresas americanas que têm patentes americanas, como Google, como a ARM e outras empresas que fornecem muitas tecnologias para a Xiaomi, por exemplo, e também para a Huawei, não podem continuar fornecendo essas tecnologias. Então, se essa lista não for suspensa pelo Biden, a tendência é que ao longo do tempo a Xiaomi comece a ter os mesmos problemas que a Huawei teve. Então, realmente, o negócio é sério. A gente não sabe o que vai acontecer, a gente não sabe se o Biden assumindo, ele pode pegar e tirar algumas empresas dessa lista, porque a gente sabe que o Donald Trump, né, o bichinho é meio maluco da cabeça. Então, pode ser que isso seja revertido até em pouco tempo e a gente não tenha problema nenhum. Mas as ações da Xiaomi na bolsa já caíram, o bicho tá pegando, né, os caras devem estar lá bem atentos ao que tá acontecendo. E aí você vai me perguntar, Becker, pelo amor de Deus, eu tenho um celular da Xiaomi, o que que eu faço? Eu vendo esse celular hoje? Olha, é o seguinte, gente, eu falaria pra vocês, calma, tá? Porque a gente precisa ver os desdobramentos, essas coisas não são tão rápidas assim também, mas eu não diria vendo o seu aparelho. Se você me fala, Becker, eu estou pensando em comprar um celular da Xiaomi, não compra agora, compra outro celular. Olha, eu também não posso falar pra vocês, deixe de comprar, né? Ou compre e você não vai ter problema nenhum. Não posso garantir que não haverão problemas. O que eu diria é, se você está pensando em comprar o celular da Xiaomi, talvez seja melhor aguardar e esperar notícias aí do próximo capítulo, né? Para ver o que vai acontecer. E você que já tem o celular da Xiaomi, continue utilizando seu aparelho, não se preocupe, porque no pior dos casos, tá? Digamos que, meu Deus, vai dar chabu mesmo, a Xiaomi vai continuar nessa lista. A Huawei, quando entrou nessa lista, todos os aparelhos que já tinham sido comprados, que já estavam no mercado, eles continuaram tendo suporte, eles continuaram com a Play Store funcionando e assim por diante. Só as atualizações que depois de um tempo começaram a parar. Então ainda assim não é 100%, mas você não vai ter o seu celular inutilizado, tá?
Então agora o que a gente deve fazer é acompanhar, né, essas notícias, o que vai acontecer. Eu vou trazendo aqui as atualizações para você, mas é importante que você que tem um Xiaomi, ou que está pensando em comprar um Xiaomi, ou que conhece alguém que queira um celular da Xiaomi, ou um produto da Xiaomi, já tem essas informações em mãos. Passe esse vídeo para frente, informe as pessoas, tá? Para ajudar, enfim, para a pessoa pelo menos saber o que está acontecendo. Mas eu espero que em pouco tempo eu possa voltar aqui e já fazer um vídeo falando assim, gente, o Biden está melhorando as relações dos Estados Unidos com a China e essa lista de empresas aí estão sendo retiradas. E isso, gente, não é só a Xiaomi, tá? Foram mais 8 empresas que foram colocadas nessa lista. Além da Huawei, a DJI, que é aquela empresa de drones, também foi colocada nessa lista. Então tem várias e várias empresas de tecnologia que não tem nada a ver com a área militar da China, né, que estão sendo colocadas nessa lista. E é aquilo que eu falo para vocês. Quando começa uma guerra comercial desse tipo, ela começa concentrada ali numa coisinha que todo mundo olha e fala, não vai dar nada, não vai me afetar. Só que ela começa a espirrar para os lados. Em vídeos anteriores eu já tinha falado, isso pode vir a acontecer com a Xiaomi, a mesma coisa que aconteceu com a Huawei, acontecer com a Xiaomi. Eu espero, né, que o Biden, que está assumindo agora, coloque panos quentes nisso aí, porque o que acontece é que a gente, além da divisão que já existe, do bloco asiático versus ocidental, a gente pode começar a ter uma divisão maior ainda do que já existe. Hoje em dia, a globalização ajudou, né, a gente a ter acesso a produtos da Ásia, a Ásia ter acesso a produtos do Ocidente e vice-versa. Mas quando começa esse tipo de guerra comercial, a chance de você voltar a ter esses blocos muito separados é muito grande. Isso é prejudicial, na minha opinião, para todo mundo, porque você tem menos opção de produto, você fica mais restrito a certos tipos de marca, e muitas vezes a gente tem tecnologias que estão sendo desenvolvidas lá na China, lá na Ásia, que são melhores do que a do Ocidente e vice-versa, né? Então, na minha opinião, existe sim uma guerra, uma dor de cotovelo, digamos assim, dos Estados Unidos em ver que a China tá chegando em tecnologia. Antigamente a China era um país que era só manufatura, ela só produzia coisas, né? Ela só fabricava, e agora ela está desenvolvendo tecnologia, ela está incomodando empresas americanas em termos de tecnologias de ponta, e isso começa a incomodar. Agora, começam a fugir do controle. Então, o que nos resta agora é acompanhar, torcer para que o Biden, que está assumindo isso, dê uma controlada, né? Enfim, tenha bom senso e retire essas empresas que não tem nada a ver com essa treta aí. É claro que nenhum dos dois são anjinhos, a China, né, tem lá suas questões, não é nenhuma anjinha. Os Estados Unidos também, mas é preciso sim um bom senso para poder, digamos assim, equalizar, né, essa relação dos dois países. Então, se você tem um Xiaomi, calma, se você já tem um aparelho, siga feliz aí, sem problema, aquilo que eu já expliquei vai continuar funcionando, mesmo que esse embargo não caia. Para quem está pensando em comprar, eu sinceramente recomendo que acompanhe. Se possível, espere um pouco e vamos ver aí notícias do próximo capítulo. Então, se você curtiu esse vídeo, eu peço que você dê o like, compartilhe aí com quem tá pensando em comprar um Xiaomi, com quem tem um Xiaomi, se inscreva no canal e também me siga aqui nas redes sociais e não esqueça de instalar o Bitec Pague Menos, tá bom? Link aqui na descrição, te ajuda a encontrar os melhores produtos, melhores preços, tem testador de cupom automático, comparador de preço e diversos outros recursos. Eu sou o Becker, até o próximo vídeo e tchau, tchau.